Novas safras com problemas antigos. É um cenário que vem se repetindo desde a última safra. No início, no plantio, excesso de chuva, meses de agosto, setembro e outubro, excesso de chuva. Chega novembro, chega o verão, seca. Infelizmente, a previsão para a próxima safra. Tabaco recém-plantado, como podem ver, bastante água nos carreiros. Infelizmente, não temos o que fazer, apenas pedir para Deus que pare de chover nesse momento, segure um pouco, estenda um pouco dessa chuva para o verão, que é quando a gente mais precisa. E uma antiga preocupação do produtor, o granizo. A região de chuvisco e Camaquã, aqui no Rio Grande do Sul, passou por diversos temporais em apenas uma noite. Isso mesmo, foram minutos de bastante preocupação do produtor de tabaco. No meio da madrugada, aquele temporal, bastante relâmpagos, bastante trovão, e o que ninguém deseja, vento e granizo. Pegando lavouras já em ponto quase de colheita. Ao contrário da nossa, lavouras já quase no ponto de colheita. E tornando um cenário triste, um cenário que ninguém queria passar. Até quando, produtor, nervoso, preocupado? Até quando vamos sofrer com essas precipitações, com essas situações climáticas? Infelizmente, hoje a gente fica triste pelo fato que foi muito granizo, muitas pessoas que trabalham, que se esforçam e acabam perdendo suas produções pelo fato de um temporal de granizo. Que Deus nos proteja, nos ajude e que a gente consiga então superar. Forte abraço!